Agora você vai seguindo reto aí, entra na mata aí, pra esquerda. Próxima esquerda? Não, não, entra na esquerda, entra no mato. No mato? Entra na esquerda, porra, vai à esquerda. Calma, só vai à esquerda! Calma, pelo porra, amor de Deus, sai. Tem um monte de bagulho aqui. Aí, ó, vem de ouvir, velho, dibra as árvores, cara. Não, é que eu abri um mapa pra ver que porra de esquerda era essa sua. Vira à esquerda, pelo amor de Deus! Não, muito. Calma, tem árvore aqui. Vira à esquerda, aqui. Cara! Vira à esquerda! No, aí, o caminho não é inteiro ar. Isso, obrigado! Pelo amor de Deus, velho! Caralho! Sai da estrada! Só sai mas da você estrada! Quer... Eu já saí já o babaca. Pelo amor de Deus, velho! Isso, isso! Não, isso. Mano, é que você tem que falar então, entra no meio do mato aí, eu tava esperando uma. Eu tava esperando mais. Nossa, então eu vou matar o C, cara. Olha, se controla, viu?